Ora muito, bem-vindos, meus amigos, daqui fala o Shinoca e este é o nosso episódio número, estou a verificar, episódio número 28 de Stardew Valley. Este é o resultado da noite de 26 para 24, porquê que quando para trás? 25 para 26. O nosso verão está quase a terminar, vem uma nova estação. E é isso aí, hoje em princípio está a haver trabalhos de reconstrução aqui da coisa. Como é que isto está a ser reconstruído? Ela está cá dentro, coitada das galinhas. Perdão. Ela está a fazer a reconstrução, o nosso cupo vai então funcionar e com... Adivinhem só. Não. Com... Nossa senhora, não quero comer um ovo. Com 6, 8, que não vai ser galinhas, vai ser patos. E é isso que a gente vai ver agora. Antes de mais, até porque a nossa picareta está, infelizmente, a ser upgradeada. Que bom que hoje não vamos ter de regar aqui o terreno todo. Muito bom. Estes vão ser os nossos últimos crops. Assim que estas todas vierem, vão ser os nossos últimos. Portanto, significa que isto vai ser tudo desmanchado. E temos de ver aqui a posição das coisas. Se bem que eu não tenho ainda os regadores todos. Portanto, logo se vê como é que a coisa vai funfar, ok? Consegui pôr isto aqui à venda. Vou colocar no armário as cenas do costume. Espero que estejam a curtir. Espero que não achem enjoativo. Eu, pronto, mas isso eu que estou a jogar é diferente. Mas eu não acho mesmo de toda uma... Ou ao contrário do que já estava a acontecer com o Far Cry, por exemplo. Achava que estava-se a tornar um bocadinho repetitivo. Meu, não acho nada repetitivo este jogo. Muito pelo contrário. Acho cada vez melhor. Sempre com objetivos. Está muito bom. Ok? Vamos então... A coop, ela vai abrir às 9, como a maior parte das casas, à exceção da Guilda dos Aventureiros. Abre às 2 da tarde. Não dá. Estava só a testar. Okay. A coop é tudo à base de aves, pelo que nós estamos aqui a perceber. Está fechado. É tudo à base de aves. Portanto, vamos colocar os patos. E agora temos lá uma coisa que é um hatch. Ou seja, aquilo vai poder chocar ovos. O que é que significa? Que nós, para além de podermos ter os ovos, vamos poder chocar ovos. Vamos poder fazer criação. Okay? Eu vou lá pôr patos. Eu não sei se aquilo vai dar para escolher o género. Mas se der, eu acho que vou pôr um macho e três fêmeas, né? É assim que a coisa acontece. Bom dia! Deixa-me só ver aqui se tem mais coisas. Agora, gathers milk from your animals? Não. Portanto, não é aqui. Eu sabia que não era aqui só. Ah, que bosta, meu. Ela está em upgrade e então não nos aparecem as coisas aqui. Bico. Ok, mas estes são os patos. Não vai ser hoje, não vai ser hoje, não vai ser hoje. Vamos aproveitar o dia para pescar. Está a chover, não precisamos navegar nada. Não podemos minar. Portanto, vamos pescar, não é? Tentar apanhar aquela... Qual é o quê? Tuna? Não. É a sardinha, caraças. Vamos apanhar uma sardinha. Hoje vou com tudo. Vou comprar bait. Não muito, mas vou comprar algum bait. Aliás, vamos fazer o seguinte. Eu vou aqui na praia tentar apanhar algumas coisas. E com o que eu fizer de dinheiro delas, eu compro isca. O problema é se não apanho muitas coisas. Ali ao Fisherman, vendemos tudo, compramos também uma sopa,
Olha, lá está aqui o gajo outra vez. Não estou pronto? Está sempre a dizer que eu não estou pronto? Eu nasci pronto, filho. É uma questão de tu me apresentares o problema que eu resolvo. Nossa. Ih, que bacana a chuva. Ah, não era. Então foi estranho aquele barulho. Bom. Depende. Ui. Podemos comprar muito bait. Ok? Vamos comprar tipo 30. Compramos 30 na boa. Agora compramos duas sopas. Ok? Bora lá. Vai ser muito bom. Vamos aqui para a praia. Eu curti de pescar na praia. Acho que é assim aplicado. Ok. Bora lá. Estamos com tudo. Não sei se a chuva influencia alguma coisa. Começamos mal. Boa. Boa, perfect. Realmente foi, não deixei escapar. Em altura nenhuma. A coisa está maior, não está? O limite do catching. Está maior. Boa, mais um recorde. Hoje subimos nível no fishing, podem ter a certeza. Que eu vim, estou com o feeling, hoje estou com o feeling. Porra, é só isto que eu apanho. Já temos de mudar aqui um bocadinho a zona. Eu só disse, espera aí. Red Snapper, Red Mullet. Ok. Ué. Não me trolls. Bem. Ah, deixa-me aqui avançar um pouco. Fixe. Red Snapper. Ué, redes diferentes. Ah não, red snapper já tem. Perfeito. Meu Deus, estou um pescador do caraças. Vou sair daqui. Bora lá aqui. Uma sardinha, caralho.
Oh, desperdi tempo demais. O que é que isto faz? Eu acho que é isto que me aumenta o coisinho aqui. Coisa verde. Só me aparece este reto, maluco. Poça. Caralho. Eu estou a mandar tu. Estou a mandar tão longe que aquela porcaria até bate ali. Ok, fartei. Vou ir para o deck. Para o deck não, para o pontão. A sopa também me dá energia, agora que reparei. Meu, é só retos. Só retos. Apanhámos este aqui, tilapia, que enfim. Nem sei como é que o bicho chegou aqui. Tuna! Tuna? Era tuna ou era sardinha? Eu já não me lembro. O que me faltava? Mas é engraçado que os comportamentos dos peixes são diferentes de espécie para espécie. Vamos fazer uma fatura de peixe para cima dos 1000, podem ter a certeza. E tanto tempo. Espera que este é diferente, acho eu. Se calhar tem a ver com o nível, a nossa capacidade de apanhar os outros melhores, pode ser. Oi. Ah, este aqui era diferente, meu. Só que o gajo enganou-me tanto. Deixa-me apanhar este copo, o que é que acontece? Oh, China, podias ter apanhado na boa. Tens de deixar o peixe subir, estás a ver? E depois ficas ali, no copo. Já percebi. O próximo cofre que eu vou apanhar, que aparecer, eu vou apanhar. Espera. Bora lá ao cofre. Apanhámos. Será que tem de ser a junção do peixe e do cofre, tudo ao mesmo tempo?
Ali boot. Para o cozinho dos bebés. Traubibu 30. Nossa. Que grande. Portanto, ficamos aqui. 30 bait, 2 sopas, fazem um diazinho de pesca. Maravilhoso. Muito bom. Portanto, temos de fazer as contas. O bait foi 60 de gold. As sopas foi... Vamos aqui. Espera, apanhámos o cofre. Agora é só apanhar o peixe. Deixa ver agora. O que é que vem aí? E o cofre? Gold ore! Meu, que bacano! Caraças! Já estou a ver que o pescar é bacana. É bacana, bacana, mano. Muito fixe. Já temos sem sopa. E temos o último isco. Mas tens de apanhar também o peixe. Não é só... Ok, usamos o último bait. Só aqui tentar mais uma vez. E vamos para casa. Olha, curti imenso pescar. Agora desta vez, com o bait e com a sopa, a coisa é muito boa. E vamos subir de nível, não tenho dúvidas nenhumas. É impossível não subir de nível. A quantidade de peixe que eu apanhei. Não! Fogo! Este era diferente, este peixe era diferente. Este era diferente, só que é difícil quando... Quando o peixe vai mesmo para baixo, é difícil controlar a coisa, porque bate em baixo e sobe. Bom. Let's go, com sorte, agora no dia de amanhã, hoje, ainda no episódio. Deixa eu ver aqui. Octopus. Eu não tenho nada disso, amigo. Eu já me tinha expedido essa missão, mas... Deixa eu ver aqui. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Nossa! 23 peixes que a gente apanhou. 23 peixes. Acho que o máximo que eu levei para casa foi tipo 4 ou 5. Isto hoje foi demais. Eu agora... O que é isto? Agora só quero ver aqui. Qual é que era o que eu tinha? Era tuna. Tuna. Mais outro. Portanto. Tuna. Para lá. Depois continua a faltar a sardinha, mas... Onde é que está o red snapper? Não está lá. Red Snapper não está lá, não estava lá. Pronto. Agora já temos aí. Também ele apanha-se com tanta frequência. Não é nada preocupante. Muito curioso para saber quanto é que vamos fazer de peixe. É bué. É para caralho, é mesmo muito. Tínhamos aqui também os goldores. Muito bom. E vamos descansar. Yes. Claro que subimos. Claro que subimos. Ok. Que subimos para 4. Recycling machine. É lá. Tenho de ver o que é isso. Subimos 2 níveis de fishing. 2000 de gold a pescar. Meu, é muito bom. É o que eu vos digo, eu vou deixar de ser farmer, isto não compensa assim tanto.
Está a chover outra vez. Ok, é mais um dia que não me tenho que preocupar. Deixa-me aqui ver uma coisa. Se não vamos pescar, estou-vos a dizer, hoje é um episódio de pesca. Ok, Goldor já ali está. Temos um correio. Obrigado por comprares a in addition to... incubador. Nice. Ah, que fixe. Portanto, eu não posso comprar então 4. Tenho que comprar apenas 3. Porque os incubadores é dessa forma que funcionam. Que é o seguinte. Tens que ter espaço no incubador para que possa nascer o pinto. Portanto, tens de ter espaço na cupa. Aquela tem capacidade de 8, se tu tiveres 8, o pinto não nasce. Portanto, vamos só ter de comprar. Vamos comprar 3 patos. Eu acho que isto é para apanhar que eu fui, sinceramente. Fishing valeu tão a pena, meu. A gente gastou 520, ganhámos 2000 e tal. Ou seja, foi bué, foi bué, foi bué. Está maior, olha só o espaço que isto agora tem, hein? Que maravilha. As galinhas devem estar com fome, não é? Mas isto não é culpa minha. Isto não tem nada a ver comigo. É porque está de chuva e elas não vêm cá para fora. Imagina isto no inverno, não vai ser bom. Isto no inverno não vai ser bom, não. Estou com a cana. Vou comprar leite outra vez. Eu também podia ver se já tinha a picareta feita, mas... não. Deixa para lá, vamos evoluir o fishing, que eu agora curti. E pá, quer terminar este bundle, a ver se a gente de uma vez por todas termina o bundle. Eu vou já fechar aqui, eu vou já pescar aqui qualquer coisa. Enquanto aquilo não abre, às 9. Trinta bait é um bom número. Bateu ali. Posso comprar tipo 35. Oh. Seu bosta. 35 de bait, para ser mais. Mais exato. Foi o tempo que eu lá tive. Mais umas 3 canadas que eu mandei. Ok? Isto é peixe de rio, é diferente. Deixa eu ver o que é que sai daí. Pike. É um peixe de rio, é. É só 9. Deixa eu só ver o que é que sai daí. Ah, um pike. Tá. Pronto, já apanhámos um peixe que é para o próximo bundle do rio. Olá, amiga. Diz-me que tens patos. Tens patos. 4000. Mas eles vão dar big eggs. Que a gente precisa aí para umas receitas. Mas 4 mil é um bocadinho insano, não é? Pomos só um patinho. Só um patinho. É o Donald. Metemos só um. Que depois a coisa arranja-se. O Little Donald. Chicken. Temos mais uma chickenzita. É o frango 4. Frango 5. Ok. Pronto. E agora vamos pescar o resto do dia. Agora quando tivermos ovos,
Mete lá no incubador. O primeiro vai ser de pato. Que é para metermos lá pelo menos mais um pato. Termos dois patos. Eu não sei se a picareta já estava pronta ou se... Podemos ir lá ver, né? Não vou minar hoje, não estou a pensar. Tentar chegar a nível 5 de mining seria altamente... Ele até já pode ter uma cana... Não posso comprar, mas pode já ter uma cana nova. Não, não tem. Mas o que é isto aqui? Ah! Mete isto na água e depois no outro dia podes ver. Deve ser para aquele bundle do... Dos caranguejos e tal, que nós já vimos, dos búzios, dos animais marinhos, ok? Feito. Feito. Let's go! Pá, a cana está a puxar bem, não está? Ou a animação é sempre assim, nunca olho para lá. Ah, então esqueci-me da sopa. Bem, não era bem para aí, mas ok. Lá estão os reds com fartura. Já. Ok, perfeito. Acho que quando é perfeita a estrela fica vermelha, fica amarela. Este é esquivo, acho que isto é outra espécie. Esquivo, caraças. Afinal, não. Se calhar não tem a ver. What? Nossa! O que era isto, amigos? Apanhava uma coisa daquelas. Oh, quase que era perfeito. Agora apanhei o chest. Nossa, estou a vacilar aqui um bocadinho. Fixe. E chest. Tem o chest. 10 de bait. Boa, meu. Olha lá. Quer dizer, 10 de bait. É 50 de gold.
não é assim também nada especial. Perfect. Tuna, ah. Mas é, tem a ver, pessoal. Tem mesmo a ver com os meximentos. A tuna é sempre assim, é mais difícil. Tem a ver com os meximentos, tem. Este é um red snapper ou dos outros? Ou mullet? A tuna deve ser aquela bué doida. A sardinha, a sardinha. Se bem que a sardinha tipo, é um peixinho pequeno. O atum é que supostamente é maior. Mas se calhar por ser mais pequenino é que é mais... Não faz sentido. Porra meu, então... A pescaria de ontem foi melhor. Deixa eu comer uma sopa. Pescaria de ontem foi melhor. Perfeito. O baú foi para o pé do peixe. Isto é o atum. Queres ver? Vês? Como tem a ver? E ganhámos 3 Cooper. Ai, Cooper. Está bem. Perfeito. Vai ser difícil apanhar a sardinha. Ai, mãezinha do céu. Onde é que estás a mandar isso? Manda mesmo para cima das gaivotas. Olha ali uma coisa. Olha aqui a mexer um tipo um... Sai da frente, meu. Oh, que caralho. Oh, isto é as pingas da chuva. Não, aqui é diferente. Aqui tem qualquer coisa. Se aqui haja... Olha lá, mexeu logo. Tá logo a sair. Eu acho que isto aqui é uma zona de peixe. Olha que fixe, amigos. É uma zona de peixe. Que é os remoinhos da água.
tínhamos o baú. Nice. O baú tem um bait. Pessoal, zona de peixe, que fixe. Ok, bora, bora, bora. Boa, boa, miúdo. Pessoal, é a zona de peixe. Que fixe. Temos de olhar sempre para essas coisas no mar, esses remoinhos. Já desapareceu. Yeah, agora está ali. Que bacana. Temos de olhar para essas coisas. Bora lá, deixa eu ver se há mais zonas. Não sei se consigo meter a cana aí. Já não está na zona do ruim. Mais lento. Que fixe. Nice. Alibut, olha amigo, que é que troco? Quero mandar isto para os bichos. Aqui não há nenhuma. Faz mal. Tem um atum, se calhar. É lá. New achievement. Mother catch. O que isso significa? Ninguém sabe. Não brinques comigo, bicho. O que é isto aqui? Chewing stick. Olha, é um artefacto. Isto não dá para mandar fora, meu. Já tentei. Manda célula. Vou parar. Amigo, nem se pensa duas vezes. É fácil. Pá, olha, sacrificar as algas e mesmo o bait. Não vamos apanhar a sardinha.
susto. Oi! Ah, era ela! Fuck! Sorry. Nossa, era a sardinha. Certeza, mas só pode ser. É o único comportamento assim mais diferente dos peixes. Enfim, amigos. Vai ser mais uma noitada boa. E provavelmente vamos subir nível. E a gente vai ver isso. Fazemos já aqui. Certeza que vamos subir para nível 5. E subirmos para nível 5, deixa aqui ver. Incrível como... Espera lá. Acho que sim. Acho que vamos subir. Deixa lá ver quais é que vão ser as opções. Espero que alguma tenha a ver com a chance dos peixes raros. Ou menos usuais. Menos comuns. Vamos ver quais é que são as opções. Bom, dois diazinhos de pesca foi brutal, meu. Foi tipo, ótimo. Querem ir conhecer o pato? O Donald? Deixa lá ver. Só mais dois a comer ervas. Não. Ah, claro, eles são pequeninos agora. Franco, sim. Sério que o Donald é tão pequeno? Ele parece um pinto também. Vamos deixar isto aberto, se os outros quiserem ir comer ali. Ok. Ah, pera. Vamos pôr a vender, é tanto peixe, tudo menos este, né? Pike, que é um novo peixe de rio. De certo facto também temos... Esta noite vão ser feitos 4 mil de dinheiro. Vocês acham? Esperem. 4 mil, só mesmo para confirmar os 4 mil. Purple Mushroom. Isto é bom, é um novo. Que acho que faz parte da coleção. Tenho quase a certeza, nem sequer vou verificar.4 mil de dinheiro, pelo menos. Tem de ser. E subimos... Exatamente. Portanto, os peixes valem 25% mais. É o Fisher e o Trapper é... os recursos para craftar os Scrap Pots são reduzidos. Os Scrap Pots, aparentemente, eu posso comprar também por 1500. Portanto, os peixes valem 25% mais. Bora. 4.800. Foi muito bom. Quase 5.000. Muito bom. Dinheirinho, amigos. Agora a gente faz dinheiro muito rapidamente. Grandes abundâncias. É isso aí. Um grande abraço para todos vocês. E a gente encontra-se amanhã em mais um episódio. Até mais.